O Natal era celebrado para comemorar o Deus Sol, o Deus Luz. E os cristãos quiseram substituir este Deus Sol, este Deus Luz, por Jesus Cristo, que se identificou sendo a luz do mundo. Ele mesmo disse: Eu sou a luz do mundo. Portanto, nós celebramos todos os anos o Natal no dia 25 de dezembro, substituindo uma festa pagã e colocamos uma festa cristã, que é o nascimento de Jesus. Eu também tenho família, a gente faz ceia e tal, nós comemoramos, até porque senão minha mãe me puxa a orelha. Mas pelo candomblé não se faz nada disso, não tem nenhum orixá que peça isso, que seja ligado a esse tipo de comemoração, não. Para nós significa a vinda de Jesus, o Filho de Deus, o nosso irmão maior, aquele que nos precedeu em escalada evolutiva para aqui para a Terra. Para nós evangélicos, o Natal representa o nascimento de Cristo. E para que nós possamos celebrar um Cristo que morre e ressuscita, precisamos celebrar o nascimento. Um Cristo que nunca nasce, é um Cristo que nunca vive, é um Cristo que nunca morre, é um Cristo que nunca ressuscita. O Natal, ele em si mesmo, ele não tem um significado para a religião judaica e para o povo judeu. Nós respeitamos os nossos amigos de tradição cristã, de todas as denominações que comemoram o Natal, cada um à sua maneira, cada um de acordo com as suas crenças e costumes. Mas essa é uma tradição cristã e não judaica. Então, do ponto de vista judaico, o Natal não faz parte do nosso calendário, então nós não o comemoramos. A gente não precisa mais viver de sincretismo, né? Escondido nem por trás de sincretismo, né? Hoje em dia nós já somos religião, né? E não precisamos mais. Antigamente sim, né? Antigamente a gente vivia, comemorava, né, o nascimento de Cristo, seria, as pessoas podia dizer Oxalá, né? Porque diz que Jesus Cristo é Oxalá, dizem, né? Mas eu acho que cada um no seu, né? Nós acreditamos no Deus onipotente, no Deus que criou, no Deus que é o Deus de todo mundo, né? E acreditamos nas divindades, né, africanas, né, da nossa cultura afro, né? Que eu acho que ninguém. Nós temos aquele lado de incorporação, de transe e tal. Eu não vou dizer que eu tenho filhos e que eu tenho pessoas aqui que recebem. Que é de Oxalá e que receba Jesus Cristo, né? Eu acho que seria uma blasfêmia. O Espiritismo não possui um calendário festivo, porque nós somos, não sei se cabe, mas nós somos uma religião que poderíamos dizer, uma religião laica. Ou seja, nós não temos uma vinculação com preceitos, com nada disso. Mas o Espiritismo costuma seguir o local aonde ele está. No caso do Natal, seguimos o calendário que a Federação Espírita Brasileira sempre preconiza das comemorações natalinas e também do popular. Porque o espiritismo ele dialoga com a comunidade. Ele não é alienado, ele não se isola em si mesmo, mas ele procura estabelecer fluxo de comunicação com as pessoas. Então, o nosso Natal segue o Natal normal. O Natal onde se reverencia Jesus, onde se reverencia a família sagrada. O Natal não tem nenhuma relação com o judaísmo e nós não temos uma versão diferente do Natal. Nós temos uma outra festa que, coincidentemente, cai na mesma época, que é uma comemoração mais antiga, inclusive, do que a do Natal. É uma comemoração que já tem 2.200 anos e não tem nenhuma referência com o Natal. Por um acaso, ela acontece na mesma época. Obviamente que Papai Noel, Santa Claus, etc., tem uma origem em uma religiosidade distinta da nossa. Os evangélicos não têm essa mesma religiosidade, mas isso já está impresso na consciência popular do povo. Nesse sentido, algumas igrejas evangélicas, elas se opõem completamente a isso, porque consideram isso uma tradição pagã. Não se sabe exatamente quando Jesus teria nascido, poderia ter nascido em junho, julho ou qualquer outra data, mas o que para nós é importante não é a data
que se celebra, mas o evento do nascimento de Cristo que se celebra. Nós temos algumas interpretações derivadas de Rustem, J.B. Rustem, e derivadas dos últimos ensinamentos que nos foram trazidos pelo professor Pietro Baldi, que em nada divergem do Espiritismo, apenas complementam e dão sentido maior à vinda do Cristo. Significa que não houve um corpo de carne, um parto como qualquer uma outra criança, mas, acima de tudo, a materialização de um espírito superior. Como diria o nobre professor Pietro Baldi, a vinda de uma noure, de um pensamento crístico materializado aqui entre nós, que veio para exemplificar, para ensinar, para nos mostrar o caminho de retorno ao Pai. Ele é o Salvador, o enviado de Deus, o nascido da Virgem Maria. Ele viveu como nós. Ele armou a sua tenda entre nós, a sua casa, passou por muitos sofrimentos, morreu, mas é diferente de todos nós, porque ele, 3 dias depois da morte, ressuscitou. E este é o caminho de todos nós. Jesus foi um homem judeu, nascido numa família judia, e não tem um peso maior do que isso. Para mim, Jesus Cristo é o Deus Todo-Poderoso, o Onipotente. Agora, nós temos, eu sempre digo assim, eu acho que ele criou o mundo, ele é o nosso Pai Todo-Poderoso e deixou as divindades, né, um cuidando das águas, outro cuidando das matas, né, outro cuidando dos ventos, né, aí deixou seus ministros, digamos assim. Jesus não é religião, Jesus é amor. Todas as vezes em que ele foi perguntado ao longo das histórias do Evangelho sobre o que era preciso para ser salvo, em nenhum momento ele apontou religião alguma. Ele não disse, se batize naquela igreja, frequente aquele centro espírita, leia a Bíblia, faça isso ou faça aquilo outro. Ele só prescreve uma única coisa, amar ao próximo, fazer o bem a todos e dividir os bens materiais. E é nesse sentido que nós entendemos Jesus e entendemos o Natal. Então, se todos nós, até mesmo aqueles que não têm religião, mas que entendem Jesus como um missionário, como qualquer um outro missionário que veio à Terra trazer uma mensagem de paz, de amor, de solidariedade, seguirem os mínimos ensinamentos que ele trouxe, então, com certeza, nós teremos uma sociedade melhor.